Marlene vai contar um segredo que esconde de Sol e vai deixar a filha chocada com a revelação que ela não é sua filha. Nos próximos capítulos da novela Vai na Fé, tudo poderá acontecer quando Sol diz para Marlene: aquela mulher que veio aqui, ela é minha mãe verdadeira mesmo? Eu queria conversar com você sobre isso, mãe. Por favor, me diga a verdade. Não esconda nada de mim. A senhora é crente, lembra que não pode mentir. Senão vai pro inferno, a senhora sabe. Então me conta, mãe. Fala a verdade pra mim. Aquela mulher, ela é a minha mãe verdadeira? Marlene diz: não queria te contar nada não, filha, mas é verdade. Ela é sua mãe verdadeira só. Eu escondi isso de você o tempo todo, mas te revelo, filha. Ela é sua mãe verdadeira. Me desculpa por mentir por você, filha. Sol diz: então a senhora mentiu mesmo, mãe. A senhora não tem medo de ir pro inferno? Não tem medo que... Tá, mãe. Mas pelo menos a senhora me contou a verdade. Pelo menos a senhora se arrependeu e me contou a verdade. A senhora poderia me contar a história para saber como que aconteceu? E por que a senhora me pegou? Me roubou, na verdade, né? Marlene diz: como eu disse só, ela pegou meu marido. Aquela mulher ali, ela pega o marido dos outros. Quando eu descobri que ela estava grávida, não pensei duas vezes, filha. Peguei a filha dela, peguei você. Para cuidar. E depois eu disse que você era minha filha, não filha dela. E foi aí que você ficou comigo pra sempre. Sol diz: nossa mãe, que estranha essa história, né? Como assim ela não denunciou nem nada? Ela não denunciou a senhora nem nada? E por que ela ia mandar o marido? Marlene diz: ela era muito minha amiga, filha. Ela nem sabia só. Essa fulana, ela nem sabia. Nem sabia que eu sabia que ela pegou meu marido. Quando ela veio descobrir, foi quando eu peguei você. Sol diz: tendo mãe. A sua história é chocante. Muito surpreendente tudo isso. Eu não imaginaria que eu tenho outra mãe. Eu fico chocada quando ela me contou. E agora a senhora confessando, tudo faz sentido, porque... por que ela é triste assim, mãe? Acho que a senhora fez errado. E a senhora deu sorte que ela não chamou a polícia pra senhora. A senhora não se arrepende do que fez? Marlene diz: não, filha! Não me arrependo de nada só.
se eu me arrependesse, você não estava aqui, menina. Você é minha filha e não filha daquela fulana. Então só, tire essa mulher da sua cabeça. Pense em mim, que sou sua mãe, que te criei, que te dei de tudo. Pense em mim, que te dei um lar. Se ela gostasse muito de você mesmo só, ela tinha te procurado, filha. Ela tinha procurado. É, filha, não dá atenção a ela não só. Quando ela te procurar, passa de conta que ela é uma... você sabe. Então, trate ela como uma desconhecida. Não dê atenção a ela, filha. Senão vou ficar de mal com você só. Você é só minha filha. Sol diz, pode deixar, mãe. Ai, eu vou ver o que eu vou fazer daqui pra frente. Agora que o Carlão morreu, tô pensando em continuar vendendo coxinha. É, eu vou vender coxinha. Marlene diz, mas filha, você não tava vendendo quentinha só um dia desse? Agora já tá vendendo coxinha? Que coisa, você não me disse nada sobre isso. Então, filha, invista. Invista naquilo que te traz lucro só. Se a coxinha te traz mais lucro do que as quentinhas sua, que é uma delícia, você invista. Sol diz, é, mãe. Eu vou... Ai, eu fiquei... Ai, eu tô mal. Mal, mãe, eu tô precisando de água. Ui. Ai, você me contou tudo isso e eu fiquei tonta. Marlene diz, é, filha, pra você ver só. Como essa mulher negativa, filha. Você tem que ser uma mulher mais madura só. E dizer não para as pessoas só.